A reabertura das missões diplomáticas permanentes em Cuba e nos Estados Unidos deve acontecer daqui a pouco mais de 2 semanas. A data foi confirmada em uma carta entregue pelo presidente cubano Raul Castro ao Departamento de Estado em Washington. Pouco antes, o chefe da seção de interesses dos Estados Unidos em Cuba havia dado em Havana uma correspondência de Barack Obama a Raul. No documento, o presidente americano propunha a abertura das embaixadas a partir de 20 de julho. Na ilha, algumas pessoas comemoraram a notícia. Eles deveriam ter feito isso anos atrás para dar as condições de as coisas irem bem para os cubanos e americanos. No final, nenhum tem nada contra o outro e o mundo inteiro quer paz e tranquilidade. Estados Unidos e Cuba anunciaram em dezembro do ano passado um processo histórico de aproximação após mais de meio século, o que coloca fim ao último resquício da Guerra Fria na América.